Fala galera, tudo bem com vocês? Professor Edson de Matemática, mais uma vez. Dessa vez, com antecessor, sucessor e módulo de um número inteiro. É isso aí, é o nosso assunto em questão, números inteiros, que são os números positivos e negativos. Nós já vimos isso nas aulas anteriores. Meus queridos, em anos passados nós já vimos o que é um antecessor e sucessor de um número natural. Como por exemplo, número 5. O antecessor do número 5, número 4. E o sucessor do número 5, o número 6. Então, antecessor vem antes, sucessor vem depois. Alright? Então, vamos lá. Mais 2. Quem é o sucessor de mais 2? Quem que vem depois de mais 2? Mais 3. E quem é o antecessor de mais 2? Mais 1. Certo? Eu quero que vocês assimilem o seguinte, que para você trabalhar o antecessor e o sucessor de um número inteiro, tanto positivo como negativo, você tem que ter em mente uma reta numérica na qual seja crescente, né? Está indo para os positivos. Quer ver? Vamos para os negativos? O menos 2. Quem é o antecessor de menos 2? Quem que vem antes de menos 2? O menos 3. Mas por que, professor? Antes do 2 não é o 1? Só que você está em sentido crescente, você está indo para cá. Deixa eu passar a bola daqui. Bom, você está indo para lá. Então, indo para lá, quem é que vem antes do menos 2? O menos 3. E quem é que vem depois do menos 2? O menos 1. Tá? Então, o antecessor de menos 2 é menos 3. E o sucessor de menos 2 é menos 1. Tá? Então, está indo para lá. O menos 3. Quem é o antecessor? Quem que vem indo daqui para lá? Quem é o antecessor de menos 3? Menos 4. Quem é o sucessor de menos 3? O menos 2. Tá? Então, o sentido é esse para você saber quem é o antecessor e o sucessor de um número inteiro. Beleza? Ok. Vamos lá. Eu tenho aqui menos 10. Quem é o antecessor do menos 10? Menos 11. Muito bem. Menos 11. Ó. Porque antes de chegar no menos 10, eu tenho menos 11 indo no sentido crescente da reta numérica. E quem é que vem depois do menos 10? Menos 9. Olha aí. Ó. Tá? Porque ele está indo para lá. O número está diminuindo, mas está se aproximando dos números positivos. É como se estivesse ficando mais forte, né? Quanto menor o número, mais forte. Então, ele vai 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, mais 1, menos 1, mais 1, mais 2, mais 3. Então, ele vai ficando mais forte. É isso? Então, ó, outro exemplo. Menos 7. Quem é que tem o antecessor de menos 7? Indo para lá. Antes de chegar no menos 7, o que que vem? Menos 8. Ó. Menos 8, menos 7, menos 6, menos 5. Então, quem é que vem depois? Quem é o sucessor agora de menos 7? Menos 6. Ó. É como se você estivesse conferindo ao contrário, né? Então, tudo certo? Ok. Então, antecessor vem antes, seguindo uma reta numérica, tá? Para a direita. E o sucessor vem depois, também seguindo a reta numérica para frente, tá? Ok? Módulo de um número. O que é o módulo? Gente, o módulo de um número inteiro é bem simples. Basta você ver a distância do ponto de origem para esse número que você está procurando. O ponto de origem aqui é zero, tá? Lembrando que o zero ali é nulo, mas ele é o ponto de origem tanto para os números positivos como para os números negativos, tá? Nós já vimos isso nas aulas anteriores. Mas como saber o módulo de um número? Bem, é bem simples, tá? O módulo de um número é a distância do ponto de origem, ou seja, do zero, para qualquer número, uma reta numérica. Por exemplo, eu quero um módulo de mais 3. Quem é o módulo de mais? O módulo vem assim, tá, gente? É o número e vem dois tracinhos
como se fosse dois parênteses, mas não é parênteses, tá? Dois tracinhos, e significa módulo de um número. Então, o módulo de 3 aqui, o módulo de 3 é como se eu saísse do 0 para o 3, tá? Como se o tracinho desse aqui fosse o 0 e o outro tracinho fosse o 3. Então, do 0 para 3, quantos números você tem? 1, 2, 3, tá? Ó, 1, 2, 3. Eu andei 3 casas do 0 para chegar ao mais 3, ó. 1, 2, 3. Então, o módulo de mais 3 é 3, tá? Vou fazer outro exemplo bem aqui. O módulo de menos 1 é igual... O módulo de menos 1, como é que eu faço? Eu venho para o 0. Do 0 para o menos 1, quantas casas eu vou andar? Só uma. Então, quem é o módulo de menos 1? 1, tá? Então, isso é o módulo de um número. Lembrando que o módulo, gente, ele vem... É um número negativo ou positivo que vem entre duas artezinhas aqui, ó. Entre dois pauzinhos aqui, tá? Então, nós indicamos como módulo de um número. E o que é o módulo de um número? O módulo de um número é a distância do ponto inicial, seu ponto de origem, para qualquer número que você tenha no módulo. Ok? Ok, man! É isso aí, my brother! Meus queridos, a aula de hoje foi sobre antecessor, sucessor e módulo de um número inteiro. Espero que vocês tenham aprendido a aula. Beleza, Creuza? Então, até a próxima. Valeu!